Ação! Seja o tema que se identifica mais com o nosso estilo musical. É um tema que tem bastantes cordas, nós temos o violoncelo e o violino, tem pianos, tem uma voz bastante profunda, enfim, acho que é um tema à Secret Life. É o tema mais abrangente em termos de estilo. Poderia dizer que é gótico, poderia dizer que é um pop gótico, poderia dizer que é gótico metal, é pop gótico, não sei, mas é um tema que reflete mais o nosso estilo. Foi o tema mais pedido pelas rádios internacionais. Não as portuguesas, mas as rádios internacionais, o tema mais pedido foi este, e desde a Argentina, África do Sul, Nova Zelândia, Bélgica, sei lá, por todo o mundo. Aqui vou eu, cheio de pica. Gosto bastante deste tema porque, não sei se fica bem dizer isto, mas faz-me lembrar um pouco fado, por causa dos meios tons e porque tem uma presença das cordas bastante acentuada e dos pianos clássicos, misturado com as guitarras fortes do Top Picker, acho que tem uma mistura bastante interessante. Estamos os dois neste videoclipe, vamos ser os dois guitarristas nesta parte. A culpa foi do rei. Tudo o que passa aqui é culpa do rei.